E aí, meus amigos que assistem meus vídeos. Pessoal, a intuição desse vídeo hoje é uma placa de um som CCE que estava jogado no lixo. E eu, curioso, fui dar uma olhada, ver se dava de aproveitar menos a placa do amplificador. E aqui está a placa do amplificador. Eu já tinha feito até a ligação nele, eu tinha guardado ali e disse: eu vou fazer um vídeo aí pra galera. Muitas vezes dá de recuperar a placa de um som de 3 CD que é muitas vezes jogado fora para aquela galerinha que manja aí com ferro de solda. E muitas vezes dá de fazer até um amplificador. Voltando aqui, pessoal, porque passa muita zoada, barulho. Aí sim, aí aqui já é uma placa do amplificador completa. Vou desenrolar o cabo aqui. Eita. Enrolar o cabo dela aqui. Deixa eu dar mais uma ripada na câmera, ficar melhor. E aí eu tirei e aproveitei já com o cabo já. Ainda bem que não cortaram o cabo, né? Muitas vezes o pessoal joga fora e já corta o cabo. Aí aqui, ó, vou mostrar aqui pra vocês. Já a ponte já tá feita aqui, ó. Tá feita aqui, ó, a ponte. 4 diodo, 2 capacitor. Eu acho que aqui vai... Eu tava dando uma olhada. E a medida ele dá 24 mais 24. O transistor... Deixa eu ver se dá um foco aí. É o TDA 7264. Pense num som legal. E aqui, pessoal, tá o amplificador montado. Que claro que muitas vezes quando você pega um som de 3CD, o transformador é separado e o amplificador é separado também. Só que tem deles que você tem só de encontrar também com já com transformador junto com o amplificador. E aqui tá só no ponto de montar. Eu vou fazer a ligação dele aqui e mostrar para vocês aí. E sabe, você pode ter um som velho aí que não aparece mais nada na frente, a tela, display, e muitas vezes o amplificador pode estar bom e você pode reaproveitar, montar um amplificador e pode botar umas caixinhas e pronto. Voltando aqui, pessoal, porque toda hora eu tenho que dar uma pausa aqui no vídeo porque é barulho demais, aí incomoda, trabalha gravar. Sim, vamos lá fazer a ligação aqui, né? Vou virar ele aqui. Aqui, pessoal, aqui é onde fica a saída de áudio aqui. E aí a gente vai ter que caçar aqui a entrada de áudio. Eu já dei uma raspada aqui, já deixei no ponto, que é o terra. E a entrada de áudio é no transistor. Deixa eu ver se foca aqui. Deixa eu ver se foca. Não foca, não foca, não foca. Foca, meu filho. Olha, nesse transistor aqui, ó. Eu tô com o dedo. Eu que nem eu falei pra vocês, né? Eu já liguei essa placa e tinha guardado. Aí eu disse, não, vou fazer um vídeo aí mostrando pra galera aí. Quem sabe a galera pode ter um som também. Tá com problema e pode reaproveitar o amplificador. E esse som aqui é da CCE. É até o símbolo no transformador. E bora lá pro vídeo. Fazer a ligação aqui dos fios. E é isso aí, pessoal. Vamos ligar, eu vou ligar logo os fios da caixa. Você pode ligar qualquer alto-falante aí. Tô com os fiozinhos aqui, a caixinha tá ali no pé ali. Vamos ligar os fios aqui. Tem dois terminal aqui. Dois terminal aqui, um aqui e outro aqui. São duas saídas.
Vamos lá ligar o fio. Já tá tanhado. Aí. Liguei o fio do alto-falante. O cabo da energia tá aqui, né? Sorte ter achado essa placa assim. E aí você vai precisar de um conectorzinho. Lá. Eu botei até um capacitorzinho aí, ó, pra filtrar. Fiz um pluguezinho aqui, improvisando aí. Vai improvisando. Vamos fazer a ligação. Vou botar um pouco de solda aqui. Certo? Eu já fiz a ligação já, ó. E outra, pessoal, quando você estiver caçando, como eu racei o ponto aqui, por isso que eu não estou usando a placa ligada para caçar onde é a entrada de áudio. Como eu racei, eu estou só fazendo ligação. Aí eu estou dando exemplo. Se você achar uma placa dessa, um som velho, você pode ir caçando a entrada de áudio, entende? Você pode caçando a entrada de áudio e muitas vezes não liga direto não, porque você pode danificar a entrada do seu aparelho de celular aí. E aí você bota um capacitorzinho aí. Bota um capacitorzinho para filtrar o áudio. Então já tá ligado aqui. Eu vou ligar na tomada. Vou ligar aqui na tomada.